A chuva caía como lâminas afiadas sobre a clareira, transformando a terra em lama que grudava nas patas dos lobos reunidos. Nix tremia no centro do círculo, o pelo encharcado colado à pele, os olhos baixos fixos no chão, enquanto o alfa da matilha, Kael, a encarava com um rugido que ecoava como trovão. Traição! Ele cuspiu, a voz grave e carregada de fúria primal, fazendo os outros uivarem em aprovação. Ela havia abrigado filhotes de uma matilha rival na caverna abandonada, aqueles órfãos famintos que encontrara vagando na floresta durante a noite. Não era piedade, jurara a si mesma. Era instinto, o chamado fraco de uma ômega sem matilha própria. Mas ali, exposta, o cheiro de medo dela traía tudo. Kael avançou, as presas à mostra, e com um golpe de garra rasgou o ar perto do seu rosto. Você nos condenou, Nix, por filhotes que não são nossos. O silêncio que se seguiu foi pior que o uivo, um vazio que a engolia enquanto a matilha se afastava, deixando-a sozinha na lama, rejeitada, marcada como traidora. O amanhecer raiava pálido sobre as montanhas, tingindo a entrada da caverna de um vermelho sangrento que Nix conhecia bem demais. Ela havia passado a noite ali, encolhida no fundo da gruta úmida, os filhotes aninhados contra o seu corpo quente. Eram 5, pequenos e ossudos, com pelagens desgrenhadas e olhos grandes que a fitavam com uma confiança que ela não merecia. O mais velho, um macho de pelo cinzento, chamava-se Riven. Ele sussurrara o nome enquanto lambia as feridas que Nix havia limpado com a língua. Você nos salvou, murmurara ele, mas Nix balançara a cabeça, o coração apertado. Salvá-los. Ela, uma ômega errante, sem alfa, sem laços. Na sociedade dos lobos, onde a hierarquia era lei e os fracos eram devorados, atos como o dela eram sentenças de morte. Ainda assim, o calor daqueles corpinhos contra o dela havia acalmado o tremor em suas veias. Um raro momento de paz em uma vida de rejeições. Mas a paz era ilusão. Ao primeiro raio de sol, vozes ecoaram da floresta. A guarda da matilha de Kael, patrulhando as bordas do território. Nix ergueu a cabeça, o focinho farejando o ar salgado de ameaça. Nix! Chamou uma voz rouca, seguida pelo estalo de galhos sob patas pesadas. Ela se levantou devagar, os filhotes se agachando atrás dela, gemendo baixinho. Era Thorn, o beta de Kael, um lobo maciço de pelagem negra e cicatrizes que contavam histórias de batalhas vencidas. Seus olhos amarelos brilhavam com uma mistura de dever e relutância enquanto ele emergia da névoa, flanqueado por 2 sentinelas. O alfa convoca você. Agora. O tom era seco, sem piedade, mas Nix captou o cheiro sutil de dúvida nele. Thorn a conhecia desde filhote, quando ela ainda corria livre pela matilha antes de ser rebaixada a ômega por sua fraqueza. Ela hesitou, olhando para os filhotes. Eles não fizeram nada, rosnou baixinho, a voz rouca de exaustão. Riven se adiantou, as orelhas baixas, mas Thorn apenas bufou, o ar saindo quente de suas narinas. Não é sobre eles. É sobre você, traidora. Abrigar inimigos? Kael vai arrancar sua lealdade com as garras. Os sentinelas rosnaram em uníssono, circulando a entrada da caverna como sombras vivas. Nix sentiu o pânico subir, um formigamento na espinha que a fazia querer correr. Mas para onde? A floresta era um labirinto de territórios hostis, e uma ômega sozinha era presa fácil para qualquer alfa errante. Ela empurrou os filhotes mais para dentro, o instinto maternal que não sabia que possuía florescendo como uma ferida aberta. Vão embora, sussurrou para eles. Sigam o riacho para o sul. Encontrem uma matilha que os queira. Riven choramingou, esfregando o focinho no dela, o cheiro de leite e medo misturando-se ao dela própria. Thorn observava, os músculos tensos sob o pelo. Não torne isso pior, Nix. Venha comigo, ou eu arrasto você. Havia uma nota de algo mais em sua voz, não compaixão, mas um reconhecimento cru da brutalidade que os unia. Na matilha de Kael, o poder era tudo. Alfas como ele ditavam a sobrevivência. Ômegas como ela serviam ou pereciam.
Nix se lembrou da primeira rejeição, anos atrás, quando Kael a escolhera como companheira por uma noite de cio, apenas para descartá-la ao amanhecer, declarando-a fraca demais para carregar minha linhagem. O desejo que sentira por ele então era agora veneno em suas veias, uma ânsia primal que atraía mesmo na dor. Ela saiu da caverna devagar, as patas afundando na terra molhada, deixando os filhotes para trás com um último olhar que doía como garras no peito. A jornada de volta à clareira central foi um tormento silencioso. Thorne liderava, os sentinelas aos flancos, e Nix seguia com a cabeça erguida, recusando-se a rastejar. O ar cheirava a pinheiros úmidos e ao odor metálico de sangue fresco, sinal de que a matilha estava agitada. Enquanto caminhavam, fragmentos de memórias a assaltavam. O dia em que se tornara ômega, após falhar em uma caçada ritual, o uivo coletivo de zombaria ecoando em seus ouvidos. Kael, com seu pelo prateado e olhos que prometiam domínio, havia sido o centro de tudo, o alfa que poderia elevá-la ou destruí-la, e agora, por um ato de misericórdia tola, ele a destruiria de vez. Por quê? Murmurou Thorne de repente, quebrando o silêncio, sua voz baixa para que os outros não ouvissem. Nix ergueu o olhar, encontrando o dele por um instante. Porque eu sou mais que uma sombra na matilha, respondeu ela, as palavras saindo afiadas como presas. Ele não rebateu, mas o cheiro de tensão entre eles cresceu, um laço invisível de compreensão em meio à traição. Ao chegarem à clareira, o sol já escalava o céu, e a matilha esperava. Kael estava no centro, imponente em sua forma semi-humana, o peito largo marcado por tatuagens de batalhas antigas, os olhos fixos nela como se pudesse devorá-la inteira. Nix, rosnou ele, o nome saindo como uma acusação. O círculo se fechou ao redor dela, uivos isolados cortando o ar, e o coração dela martelava com uma mistura de medo e algo mais sombrio. Desejo, ainda vivo, teimoso como a lua cheia. A rejeição iminente pairava, um abismo que a engoliria, mas Nix ergueu o queixo, recusando-se a cair sem lutar. O julgamento começava, e com ele, o primeiro fio de uma teia que poderia rasgar tudo o que restava de sua alma. O ar na clareira estava carregado de um cheiro acre de fúria coletiva, como se o próprio vento carregasse o veneno da matilha. Nix parou no centro do círculo, as patas firmes na terra ainda úmida da chuva noturna, mas seu corpo traía o tremor interno, um formigamento que subia pela espinha como o prelúdio de uma transformação forçada. Kael se ergueu devagar, sua forma semi-humana imponente, músculos definidos sob a pele marcada por cicatrizes que contavam vitórias brutais contra rivais. Seus olhos, de um amarelo predatório, fixaram-se nos dela, e por um instante o mundo se reduziu àquele olhar, um abismo de poder que a atraía e repelia ao mesmo tempo. Explique-se, Ômega, ordenou ele, a voz um rosnado baixo que vibrava no peito dela, ecoando o desejo antigo que ela tentava sufocar. Os lobos ao redor murmuravam pelagens eriçadas, o cheiro de lealdade feroz, misturando-se ao de julgamento iminente. Nix engoliu em seco, o focinho erguido apesar do instinto que gritava para se submeter. Eles eram filhotes, Kael, órfãos, famintos, vagando sem matilha. Não era traição, era sobrevivência. Sua voz saiu rouca, carregada de uma raiva que surpreendeu até a si mesma, mas o alfa riu, um som gutural que cortou o ar como garras. Ele avançou um passo, o calor de seu corpo invadindo o espaço dela. O cheiro almiscarado de alfa dominante fazendo seu pulso acelerar contra a vontade. Sobrevivência? Para quem, Nix? Para aqueles vermes de uma matilha inimiga? Você os abrigou na nossa terra, no nosso território. Isso é fraqueza, e fraqueza nos mata. Seus dedos, ainda com unhas afiadas como presas, roçaram o queixo dela, forçando-a a encará-lo. O toque era elétrico, uma faísca de desejo proibido que a queimava por dentro, lembrando noites em que ele a reivindicara como sua, apenas para rejeitá-la ao raiar do dia. A matilha uivou em aprovação, um coro que a isolava ainda mais,
Mas Thorne, posicionado ao lado de Kyle, permaneceu em silêncio, os olhos baixos fixos na terra. Nyx captou seu cheiro, uma tensão contida, como se ele lutasse contra o dever. Eu não os alimentei com nossas presas, rebateu ela, as palavras saindo afiadas, recusando-se a recuar. Eles estavam morrendo. O que você faria, Alpha? Deixaria-os apodrecer para provar sua força? Kyle a soltou abruptamente, o movimento fazendo-a cambalear, e o círculo se apertou, presas à mostra em rosnados isolados. Eu os mataria, respondeu ele. Sem hesitação, os olhos flamejando. Como farei com você se não provar sua lealdade agora? O silêncio que se seguiu foi sufocante, quebrado apenas pelo vento que agitava as folhas, e Nyx sentiu o peso da rejeição se instalando como uma ferida aberta no peito. Ele gesticulou para os sentinelas e eles arrastaram-na para o centro de um círculo de pedras antigas, onde os julgamentos da matilha aconteciam sob o sol impiedoso. Nyx foi forçada a se ajoelhar, a forma humana agora dominante, a pele nua exposta ao ar frio, marcada por arranhões da noite anterior. Kael circulou-a devagar, como um predador avaliando a presa, o cheiro dele, terra úmida e fúria primal, envolvendo-a como uma névoa. Você sempre foi teimosa, Nyx. Uma ômega que sonha com mais do que merece. Seus lábios roçaram a orelha dela ao se inclinar, o sussurro quente enviando arrepios indesejados pela espinha. Lembra da lua cheia passada? Você se entregou a mim, implorando por meu toque. E agora isso, trair por piedade? O desejo na voz dele era palpável, uma lâmina dupla que cortava fundo, misturando humilhação e anseio. Nyx cerrou os dentes, o corpo respondendo contra a razão, o calor se acumulando no ventre como um fogo que ela odiava. Não era piedade, murmurou ela, os olhos encontrando os dele, em desafio. Era o que você nunca entendeu, laços além do poder. Kael parou, o rosto a centímetros do dela, o hálito quente misturando-se ao seu. Por um segundo, o ar entre eles crepitou com algo não dito, uma atração selvagem, o instinto de Alfa e Ômega que os unia apesar de tudo. Mas ele se afastou, o rosnado voltando. Então prove. Renuncie aos filhotes. Diga à matilha que eles não valem nada. Os lobos esperavam, o cheiro de expectativa pesada no ar. E Nyx sentiu o coração se partir. Renunciar? Significaria condená-los à morte, e o pensamento a sufocava. O instinto maternal que florescera na caverna, agora uma âncora em sua alma. Não, sussurrou ela, a voz firme apesar das lágrimas que queimavam nos olhos. Eles são inocentes. A fúria de Kael explodiu como um trovão. Ele a agarrou pelo braço, as garras cravando na pele, e a ergueu como se ela não pesasse nada. Então você é a traidora que eu sempre soube que era. O círculo explodiu em uivos, e Thorne avançou um passo. Mas parou, o conflito em seu cheiro evidente. Kael a jogou ao chão, o impacto ecoando em seus ossos, e se inclinou sobre ela, o corpo pressionando o dela contra a terra. Você me deseja, Nyx. Eu sinto isso no seu cheiro. Submeta-se, e talvez eu perdoe. Seus lábios roçaram os dela, um beijo que era mais ameaça que afeto, o gosto de sal e sangue na língua. Ela virou o rosto, o coração martelando com uma mistura de ódio e fome, o desejo traidor pulsando como uma veia exposta. Mas antes que ele pudesse forçar mais, um uivo distante cortou o ar, agudo, desesperado, vindo da direção da caverna. Os filhotes. Nyx se debateu, os olhos arregalados de pavor. Eles estão chamando, rosnou ela, empurrando Kael com uma força que surpreendeu a todos. O Alfa hesitou, o cheiro de surpresa misturando-se à raiva, e por um instante, o poder dele vacilou. Thorne ergueu a cabeça farejando o vento. É verdade. Os sentinelas deixaram a entrada desprotegida. Kael praguejou, soltando-a abruptamente, e o círculo se agitou em confusão. Nyx se levantou, o corpo doendo, mas a mente clara com um único pensamento. Os filhotes estavam em perigo, e ela não os abandonaria. Enquanto Kael ordenava a matilha para a caçada,
seus olhos a seguiram, uma promessa sombria neles, de punição, de reivindicação, de um desejo que os destruiria a ambos. O sol subia mais alto, queimando a pele dela, mas Nyx correu para a borda da clareira, o instinto guiando-a de volta à caverna. Thorne a alcançou em poucos passos, rosnando baixinho. Você é louca, Nyx. Isso só piora tudo. Ela parou, virando-se para ele. O cheiro de lealdade dividida entre eles, criando um laço frágil. Talvez, respondeu ela, os olhos flamejando. Mas pela primeira vez, eu escolho. Ele hesitou, então assentiu uma vez, um gesto sutil de aliança em meio à traição. O uivo dos filhotes ecoava novamente, mais fraco, e Nyx disparou pela floresta, o coração apertado em um nó de medo e determinação. Atrás dela, a matilha se mobilizava, e Kyle, com seu rugido de alfa ferido, prometia uma perseguição que rasgaria o tecido de sua existência. O julgamento não havia terminado. Ele apenas começara a devorar sua alma. A floresta engolia Nyx como uma bocarra faminta, galhos chicoteando sua pele nua enquanto ela corria em forma humana, o coração um tambor de pavor e fúria. O uivo dos filhotes ecoava mais fraco agora, um lamento que rasgava sua alma como garras afiadas, impulsionando-a adiante, apesar das pernas ardendo de exaustão. Atrás dela, o rugido de Kyle cortava o ar, um chamado primal que fazia os pássaros fugirem das copas, seguido pelo trovejar de patas da matilha em perseguição. Thorne corria ao seu lado, o corpo maciço de lobo negro roçando o dela ocasionalmente, um calor reconfortante em meio ao caos. Não era proteção, mas uma escolha silenciosa que a surpreendia. Eles vão nos alcançar, rosnou ele, a voz grave vibrando no ar úmido, os olhos amarelos piscando para ela com uma urgência que traía sua lealdade dividida. Nyx não respondeu. O focinho erguido farejando o cheiro de sangue fresco, misturado ao de filhotes aterrorizados. Os sentinelas haviam falhado, e algo pior rondava a caverna. Ela irrompeu na clareira da gruta ao entardecer, o sol poente tingindo as rochas de um laranja sangrento que parecia presságio de morte. Os filhotes estavam encurralados na entrada, pelagens eriçadas e olhos arregalados de pânico, cercados por 3 lobos errantes, forasteiros de pelagem suja e cicatrizes frescas, provavelmente atraídos pelo cheiro vulnerável dos órfãos. Riven, o mais velho, rosnava debilmente, posicionado à frente dos irmãos menores, mas era uma bravata vazia. Uma mordida já marcava seu flanco, sangue escorrendo em riachos quentes pela terra. Nyx, choramingou ele ao vê-la, o alívio misturado ao medo fazendo sua voz tremer. Os errantes viraram-se, presas à mostra em rosnados guturais, o cheiro de fome e selvageria preenchendo o ar como uma névoa tóxica. Nyx não hesitou. Transformou-se em pleno ar, o osso estalando em uma onda de dor que a impulsionou para a frente, colidindo com o primeiro atacante em um emaranhado de garras e pelagem. O combate foi brutal, um vórtice de rosnados e sangue que salpicava as paredes da caverna. Nyx rasgou o ar com as presas, o instinto de Ômega florescendo em fúria maternal, protegendo os filhotes como se fossem seus. Um errante a derrubou, as garras cravando em seu ombro, o ardor lancinante fazendo-a uivar de dor. Mas Thorne surgiu como uma sombra vingadora, suas mandíbulas fechando-se no pescoço do agressor com um estalo úmido. Fique atrás, ordenou ele para ela, o corpo pressionando o dela por um instante, o cheiro almiscarado de beta dominante, acalmando o pânico em suas veias. Juntos, eles repeliram os outros 2, corpos caindo inertes na terra, o silêncio que se seguiu pontuado apenas pela respiração ofegante e os gemidos dos filhotes. Nyx lambeu as feridas de Riven, a língua áspera limpando o sangue, o gosto metálico amargo em sua boca, enquanto o filhote se aninhava contra ela, tremendo. Você voltou, murmurou ele, os olhos grandes fixos nos dela, com uma gratidão que doía mais que as garras. Mas a vitória era frágil, um respiro antes da tempestade. O trovejar da matilha se aproximava, uivos ecoando pela floresta como um coro de julgamento. Thorne ergueu a cabeça, as orelhas alertas,
o cheiro de tensão emanando dele como fumaça. Kael está vindo, e ele não perdoa traições duplas. Nyx se levantou devagar, o corpo latejando, mas uma determinação feroz queimando em seu peito. Ela empurrou os filhotes mais para dentro da caverna, o instinto guiando suas patas. Leve-os para o fundo. Há uma saída secundária, um túnel que leva ao rio. Riven hesitou, esfregando o focinho no dela. O calor de seu corpinho, um lembrete cru de por que valia a pena lutar. E você? Perguntou ele, a voz miúda carregada de medo. Nyx forçou um rosnado suave, um som que era mais mãe que guerreira. Eu os atraso. Vão. Agora. Thorne assentiu, guiando os filhotes para as sombras, seu olhar encontrando o dela por um segundo. Uma faísca de respeito. Talvez algo mais profundo. Um laço forjado no sangue e na rebelião. Sozinha na entrada, Nyx se posicionou como uma sentinela, o pelo eriçado contra o vento que soprava o cheiro de Kael antes mesmo de vê-lo. Ele emergiu da floresta como uma força da natureza, a forma semi-humana imponente, o peito arfando com fúria, olhos flamejando com uma mistura de raiva e algo possessivo que a fazia tremer. A matilha parou atrás dele, um semicírculo de sombras rosnantes, mas Kael avançou sozinho, o ar entre eles crepitando com tensão não dita. Você foge para cá, Ômega? Para defender traidores? Rosnou ele, a voz baixa e carregada, parando a poucos passos dela, o calor de seu corpo invadindo o espaço, como uma reivindicação silenciosa. Nyx ergueu o queixo, as presas à mostra, mas o cheiro dele, terra quente e desejo primal, despertava um fogo traidor em seu ventre, uma ânsia que odiava, mas não conseguia ignorar. Eles não são traidores. São crianças, Kael. O que sua matilha se tornaria sem misericórdia? Ele riu, um som sombrio que ecoou na caverna, avançando até que seus corpos quase se tocassem, o hálito quente roçando sua pelagem. Misericórdia é fraqueza, Nyx. E você? Você me desafia por eles. Seus dedos, ainda com unhas afiadas, traçaram uma linha leve em seu flanco ferido, o toque enviando arrepios de dor e prazer misturados. Um lembrete cruel das noites em que ele a possuíra, o corpo dele moldando o dela em submissão e êxtase. Ela se debateu internamente, o instinto de Ômega gritando para se curvar, mas a raiva a manteve firme. Desafio você, porque você é cego pelo poder. Eu sinto você, Kael, o cheiro de dúvida em você. Por que me perseguir assim, se não é mais que dever? Os olhos dele escureceram, o corpo pressionando o dela contra a rocha fria, os lábios roçando sua orelha em um sussurro rouco. Porque você é minha, Nyx. Seu cheiro me chama, mesmo na traição. Submeta-se e eu poupo os filhotes. O coração dela martelou, o desejo pulsando como uma veia exposta, o calor dele queimando através da pelagem, prometendo uma união que destruiria e salvaria ao mesmo tempo. Mas os gemidos distantes dos filhotes, ecoando do túnel, romperam o feitiço. Não, rosnou ela, empurrando-o com as patas, o movimento fazendo o sangue fresco escorrer de seu ombro. Eu escolho eles. Escolho sobreviver sem suas correntes. Kael recuou um passo, a fúria explodindo em seus olhos como uma lua cheia. E com um rugido que sacudiu as rochas, ele sinalizou para a matilha avançar. Nyx girou mergulhando na escuridão da caverna, o som de patas em perseguição ecoando como o fim de tudo. Atrás dela, o cheiro de Kael persistia, uma marca invisível que a perseguiria para sempre, rasgando sua alma em pedaços de desejo e perda. A fuga começava, mas o abismo entre eles só se aprofundava, prometendo uma ruptura que nenhum uivo poderia curar. A escuridão da caverna a engolia como um abraço sufocante, o ar úmido e carregado de mofo colando a pelagem de Nyx, enquanto ela corria pelo túnel estreito, as patas escorregando em poças geladas, que ecoavam seus passos como sussurros de pavor. O rugido de Kael reverberava atrás dela, um trovão primal que fazia as paredes tremerem, pedras soltas caindo como lágrimas frias em sua pele. Seu ombro latejava, o sangue quente escorrendo em riachos que marcavam o caminho,
Mas o pânico pelos filhotes impulsionava-a adiante, um fogo selvagem no peito que queimava mais que a dor. "Thorn!" chamou ela em um rosnado baixo, a voz rouca ecoando nas sombras, farejando o ar em busca do cheiro almiscarado do Beta, terra fértil e lealdade dividida, agora sua única âncora nessa loucura. Ele surgiu de uma fenda lateral, os olhos amarelos brilhando na penumbra, os filhotes encolhidos contra seu flanco maciço. Riven ergueu a cabeça, o focinho sangrento tremendo de alívio ao vê-la. Mas Nyx não parou. Cutucou-os com o nariz, guiando o grupo para o túnel descendente que levava ao rio. "Mais rápido!" urgiu ela, o coração martelando como um tambor de guerra, o cheiro de medo dos filhotes misturando-se ao dela. Um perfume acre de vulnerabilidade que a fazia querer uivar de frustração. Thorn assumiu a frente, seu corpo robusto, abrindo caminho através de raízes retorcidas que chicoteavam como garras vivas. "O rio está perto", rosnou ele, virando a cabeça para ela por um instante, o calor de seu olhar tocando-a como uma carícia proibida em meio ao caos. Havia algo ali, uma faísca de compreensão crua, não como o desejo devorador de Kael, mas um laço forjado na rebelião, que a aquecia apesar do frio que se infiltrava em seus ossos. O túnel se abriu em uma gruta maior, o som do rio rugindo ao fundo como um monstro adormecido, mas o arrepio na espinha de Nyx a fez parar. Patas. O trovejar distante se aproximava, infiltrando-se pelas fendas. A matilha de Kael implacável farejando seu rastro de sangue como cães de caça. "Eles nos seguem pelo cheiro", murmurou Thorn, posicionando-se ao lado dela. Os músculos tensos sob a pelagem negra, o flanco roçando o dela em uma proximidade que enviava ondas de calor inesperado pelo seu corpo. Os filhotes se agacharam atrás de uma pilha de rochas, gemendo baixinho, e Riven se esgueirou para perto de Nyx, o corpinho ossudo pressionando contra o dela. "Não os deixe nos pegar", sussurrou ele, os olhos grandes cheios de uma confiança frágil que partia o coração dela. Nyx lambeu seu focinho, o gosto salgado de lágrimas misturando-se ao sangue, e por um segundo o mundo se reduziu àquele calor pequeno, um instinto maternal que a transformava de ômega rejeitada em guardiã feroz. Mas o momento se estilhaçou com um estrondo. Kael irrompeu na gruta pela entrada principal, sua forma semi-humana colossal bloqueando a luz fraca do entardecer que vazava pelas rachaduras, o peito arfando com fúria e algo mais sombrio, possessivo. Seus olhos flamejaram ao fixarem-se nela, atravessando a penumbra como lâminas, e o cheiro dele invadiu o espaço. Um vendaval de terra quente, suor primal e desejo incontrolável que fez o ventre de Nyx se contrair contra a vontade. "Nyx", rosnou ele, a voz grave ecoando nas paredes como um chamado ancestral, avançando devagar, ignorando os rosnados dos sentinelas que o flanqueavam. Thorn se interpôs, o pelo eriçado em desafio, mas Kael apenas bufou, o ar saindo quente de suas narinas. "Afaste-se, Beta. Isso é entre mim e ela." O tom era uma ordem absoluta, carregada de autoridade alfa que fazia o ar vibrar, mas Thorn não recuou, o corpo tenso como uma corda esticada, o cheiro de conflito emanando dele como fumaça. Nyx se ergueu, as presas à mostra, mas o corpo traía-a. O calor de Kael a atraía como a lua cheia. Um puxão instintivo que fazia suas patas formigarem, o desejo florescendo como uma ferida aberta no peito. Ele parou a centímetros dela, o calor de sua pele nua roçando a pelagem dela, os dedos traçando uma linha invisível no ar entre eles, como se pudesse tocá-la só com a vontade. "Você foge de mim, Ômega? Depois de tudo?" Seu sussurro era rouco, íntimo, evocando memórias de noites em que ele a pressionara contra o solo da floresta, o corpo dele moldando o dela em uma dança de submissão e êxtase, o cheiro de união preenchendo seus pulmões até sufocá-la de prazer. Agora, era veneno. O mesmo desejo que a rejeitara, que a marcara como fraca, pulsava entre eles, fazendo-a tremer. "Eu não fujo de você", rebateu ela, a voz saindo afiada apesar do tremor, os olhos encontrando os dele, em um desafio que queimava. "Eu fujo das correntes que você chama de matilha,
dos filhotes que você sacrificaria por poder. Kyle inclinou-se mais perto, o hálito quente roçando sua orelha, o corpo dele uma muralha de músculos que aprendia sem tocá-la, o cheiro almiscarado envolvendo-a como uma névoa sensual. Poder é sobrevivência, Nyx. E você? Seu cheiro me enlouquece, mesmo agora. Sinta isso. Seus dedos roçaram levemente seu flanco ferido, o toque leve como uma brisa, mas elétrico, enviando arrepios de dor e anseio misturados pela espinha dela, um fogo que se acendia no ventre e ameaçava consumi-la. Ela odiava como respondia, o instinto de Ômega gritando para se curvar, para se entregar àquele alfa dominante que prometia proteção e ruína ao mesmo tempo. Thorne rosnou ao lado, avançando um passo, mas Kyle o ignorou, os olhos fixos nos dela, escurecendo com uma fome que ia além da raiva. Volte comigo, submeta-se e eu esqueço isso. Seu corpo sabe que é minha. O coração de Nyx se partiu em silêncio, o desejo traidor pulsando como uma veia exposta, mas os gemidos dos filhotes a ancoraram. Nunca, sussurrou ela, empurrando-o com o focinho, o movimento fazendo sangue espirrar, e girou para o túnel do rio. Thorne atacou então, colidindo com os sentinelas em um emaranhado de garras e rosnados, abrindo caminho para ela guiar os filhotes para a saída. O rio rugia à frente, águas turvas prometendo escape, mas Kael a alcançou em um salto, agarrando seu braço com uma força que a girou de volta para ele. Você me obriga a isso, rosnou ele, os lábios roçando os dela em uma ameaça de beijo, o gosto de sal e fúria na língua. Por um instante o mundo parou. Desejo e ódio entrelaçados, o corpo dele pressionando o dela contra a rocha úmida, uma união que poderia salvá-la ou destruí-la. Mas Thorne uivou de dor atrás, uma garra inimiga cravando em seu flanco, e Nyx se debateu, mordendo o ombro de Kael com presas que sangraram sua carne. Ele recuou com um rugido de surpresa e traição, os olhos flamejando com uma dor que ia além da física, e ela mergulhou no rio com os filhotes, a corrente gelada engolindo-os como um véu negro. Atrás, o uivo de Kael ecoou, um lamento primal de perda e fúria que rasgou o ar, perseguindo-a como uma maldição. A água os levou para longe, mas o cheiro dele clingava à sua pele, uma marca invisível que prometia vingança, e um desejo que a consumiria viva, deixando cicatrizes eternas em sua alma partida. A correnteza do rio os arrastava como folhas mortas em uma enchente impiedosa, o gelo da água infiltrando-se na pelagem de Nyx até os ossos, um tormento que apagava o fogo da luta, mas avivava o pavor em seu peito. Ela se agarrava aos filhotes com as patas, o corpinho de Riven pressionado contra o seu, tremendo não só pelo frio, mas pelo eco distante do uivo de Kyle, um lamento que cortava a alma dela, como presas envenenadas, prometendo que a perseguição não terminara. Thorne nadava ao lado, seu corpo maciço cortando a água com braçadas poderosas, os olhos amarelos fixos à frente, mas Nyx sentia o calor dele roçando sua lateral em cada onda, uma âncora silenciosa em meio ao caos. O cheiro de sangue misturava-se ao odor terroso do rio, e o instinto de Ômega a fazia querer uivar por misericórdia, mas ela mordeu a língua, focando no ritmo ofegante dos filhotes contra si. Horas se arrastaram em um borrão de escuridão aquosa, até que o rio os cuspiu em uma margem rochosa, sob o manto da noite que caía como um sudário sobre as montanhas distantes. Nyx emergiu primeiro, tossindo água fétida, o corpo latejando com feridas que ardiam como brasas. Ela arrastou Riven e os outros para a terra firme, lambendo seus focinhos gelados com a língua áspera, o gosto salgado de lágrimas misturando-se ao deles. Estamos seguros agora, murmurou ela, a voz rouca de exaustão, mas as palavras soavam vazias até para si mesma. Thorne saiu da água por último, sacudindo o pelo negro em uma cascata de gotas que brilhavam à luz fraca da lua crescente, revelando cicatrizes frescas em seu flanco, marcas da briga na gruta, garras de sentinelas leais a Kael. Seus olhos encontraram os dela por um instante, carregados de uma intensidade que a fez recuar instintivamente,
O cheiro almiscarado dele invadindo o ar como uma carícia proibida, aquecendo o frio que se instalava em sua pele. Eles se arrastaram para uma ravina escondida, um abrigo natural de rochas musgosas e raízes entrelaçadas, onde o vento sussurrava segredos antigos da floresta. Os filhotes se aninharam em um emaranhado de pelagens molhadas, Riven se esgueirando para perto de Nyx, o focinho esfregando em seu peito em busca de calor. "Ele vai nos encontrar?" perguntou o filhote, a voz miúda tremendo como folhas ao vento, os olhos grandes refletindo o medo que Nyx tentava esconder. Ela o envolveu com o corpo, o calor maternal florescendo apesar da dor, um laço que a ancorava à realidade brutal dos lobos, onde ômegas como ela eram descartadas, mas instintos como esse podiam forjar algo eterno. "Não esta noite", respondeu ela, lambendo uma ferida em sua orelha, o gesto suave contrastando com o rugido interno de sua alma partida. Thorne observava de longe, posicionado como sentinela, mas o peso de seu olhar a queimava, uma presença que preenchia o silêncio com tensão não dita. A noite se estendeu em vigília inquieta, o ar carregado de umidade e do cheiro persistente de Kyle. Como se o alfa tivesse marcado sua essência no vento, uma maldição que se infiltrava em seus sonhos. Nyx se remexia no sono leve, memórias assaltando-a como sombras, o toque possessivo de Kyle na clareira, o calor de seu corpo pressionando o dela, prometendo domínio e prazer em uma dança que a deixava vazia ao amanhecer. O desejo ainda pulsava, traidor, um formigamento no ventre que a fazia corar sob a pelagem, mas agora era Thorne quem ocupava seus pensamentos, sua lealdade silenciosa, um bálsamo diferente, menos devorador. Ele se aproximou ao raiar do dia, o sol pálido filtrando pelas copas, e se deitou ao lado dela, o flanco roçando o seu em uma proximidade que enviava arrepios pela espinha. "Você precisa descansar", rosnou ele baixinho, a voz grave como o ribombar distante de um trovão. O hálito quente roçando sua orelha. O cheiro dele, terra fértil e força contida, envolvia-a como uma névoa sensual, despertando um anseio novo, não de submissão, mas de igualdade forjada no fogo da rebelião. Nyx ergueu a cabeça encontrando seus olhos, e por um momento o mundo se reduziu àquele espaço entre eles, o calor compartilhado aquecendo mais que qualquer fogueira. "Por que você veio comigo, Thorne? Você é beta de Kyle. Lealdade é tudo para você." Suas palavras saíram como um desafio suave, mas ele apenas bufou, o focinho traçando uma linha leve em seu ombro ferido, o toque leve como uma brisa, mas elétrico, enviando ondas de calor pelo seu corpo. "Lealdade? Kyle é poder cego. Você. Você me faz questionar." O sussurro dele era rouco, íntimo, o corpo se inclinando mais perto, o peito largo pressionando levemente contra o dela, um contato que fazia o ar crepitar com possibilidade. Nyx sentiu o pulso acelerar, o instinto de ômega respondendo ao beta com uma fome sutil. O cheiro de desejo misturando-se ao de feridas e floresta, uma atração que nascia da dor compartilhada. Seus lábios roçaram os dele em um roçar acidental, o gosto de rio e sal na língua, e por um segundo ela se permitiu inclinar-se, o calor dele prometendo um refúgio que Kyle nunca dera, não posse, mas parceria. Mas o momento se quebrou com um uivo agudo na distância, cortando o ar como uma lâmina. Os filhotes se agitaram, gemendo de pavor, e Thorne se ergueu, as orelhas alertas, o pelo eriçado. Eles nos rastrearam. Kyle não desiste. Nyx se levantou ao lado dele, o corpo ainda formigando do toque interrompido, mas a raiva a impulsionou, um fogo que queimava o desejo traidor. Eles reuniram os filhotes rapidamente, movendo-se pela ravina em direção a um passo estreito nas montanhas, onde rumores falavam de matilhas neutras que abrigavam errantes. O caminho era traiçoeiro, pedras soltas rolando sob as patas, e Nyx sentia o peso da perseguição se aproximando, o cheiro de Kyle no vento como uma ameaça palpável. Thorne roçava nela ocasionalmente, um lembrete silencioso de sua aliança, mas seus olhos carregavam uma sombra, o conflito de trair o alfa que o moldara.
Ao meio-dia, o passo se abriu em uma planície rochosa, o sol escaldante queimando suas pelagens, mas o alívio durou pouco. Um grupo de sentinelas de Kyle surgiu no horizonte, silhuetas negras contra o céu, uivos ecoando como um coro de condenação. Nyx parou, o coração martelando, e Thorn se posicionou à frente, rosnando em desafio. "Corra com eles", ordenou ele para ela, a voz firme, mas carregada de uma emoção crua, os olhos fixos nos dela por um último instante, uma promessa de sacrifício que a rasgava por dentro. "Não sem você", rebateu ela, as presas à mostra, mas ele a empurrou gentilmente com o ombro, o calor do toque enviando uma pontada de perda aguda. Os sentinelas avançaram, e Thorn colidiu com eles em uma explosão de garras e rosnados, abrindo caminho para Nyx guiar os filhotes para as rochas. Atrás, o som de luta ecoava, sangue e fúria no ar, e Nyx uivou de dor ao ver Thorn cair sob o peso de 2 atacantes, seu corpo se contorcendo em agonia. Kyle emergiu então montado em uma onda de poeira, os olhos flamejando ao fixarem-se nela, o cheiro possessivo invadindo tudo. "Chega de fugas, Nyx!", rosnou ele, avançando devagar, o corpo semi-humano imponente, marcado por novas feridas da perseguição. Ela se virou, os filhotes atrás, o peito apertado em um nó de desespero e raiva. Thorn gemia ao longe, vivo mas ferido, e o olhar de Kyle para ele era de traição profunda. "Você o corrompeu", cuspiu o alfa, parando perto demais, o calor dele uma prisão invisível. Nyx sentiu o desejo ressurgir, traidor, mas o transformou em fúria, rosnando de volta. "Eu o libertei." O ar entre eles crepitava, uma tensão que prometia ruptura final, enquanto a matilha se fechava, selando o destino dela em um abismo de perda e escolha inescapável. O sol escaldante da planície rochosa batia como um julgamento impiedoso, transformando o ar em uma fornalha, que secava o suor e o sangue nas pelagens de Nyx e dos filhotes. Ela se posicionou à frente deles, o corpo ainda formigando do toque interrompido de Thorn, mas agora rígido de fúria, as presas à mostra em um rosnado que ecoava o vazio em sua alma. Kyle avançava devagar, sua silhueta imponente cortando o horizonte como uma sombra viva, o peito largo marcado por feridas frescas que só acentuavam sua ferocidade primal. Seus olhos amarelos fixavam-se nos dela, flamejando com uma mistura de raiva possessiva e desejo cru, o cheiro almiscarado dele invadindo o espaço como uma névoa que a sufocava, despertando o instinto traidor de Ômega que gritava por submissão. Atrás dele, a matilha se fechava em um semicírculo de presas e uivos baixos, sentinelas rosnantes flanqueando os lados, enquanto Thorn gemia ao longe, seu corpo negro contorcido entre rochas, o flanco rasgado por garras leais ao alfa. "Você acha que pode me desafiar aqui, Nyx? Sozinha com esses vermes aos seus pés?", rosnou Kyle, a voz grave vibrando no ar quente como um trovão contido, parando a poucos passos dela. Seu hálito quente roçou o focinho dela quando se inclinou, o calor de seu corpo semi-humano pressionando o ar entre eles, uma proximidade que enviava arrepios indesejados pela espinha de Nyx, memórias de noites em que ele a reivindicara, o peso dele moldando-o dela em uma dança de prazer e dor, deixando-a marcada por dentro. Ela odiava como respondia, o ventre se contraindo com uma fome que não podia negar, mas ergueu o queixo, os olhos encontrando os dele em um desafio que queimava como fogo selvagem. "Não sou sozinha, Kyle. Escolhi isso. Escolhi eles. Seu poder é uma prisão vazia, e eu não volto para suas correntes." Os filhotes choramingavam atrás, Riven se esgueirando para roçar o flanco dela, seu corpinho ossudo, um lembrete vivo do porquê da luta. Mas o cheiro de medo deles só avivava a fúria dela, transformando-a em algo feroz, além de Ômega. Kyle riu, um som gutural que ecoou pelas rochas como pedras rolando, avançando mais um passo até que seus dedos, ainda com unhas afiadas, traçassem o ar perto de seu rosto, quase tocando a pelagem úmida de suor. "Seu cheiro te trai, Nyx. Sinto o desejo em você mesmo agora.
o mesmo que implorava por mim sob a lua cheia. Volte, submeta-se, e eu poupo esses filhotes. Seu corpo sabe que pertence a mim. O sussurro dele era rouco, íntimo. O corpo dele uma muralha de músculos que aprendia sem esforço. O odor de terra quente e domínio primal envolvendo-a como uma carícia proibida, fazendo seu pulso acelerar contra a vontade. Por um instante, o mundo se reduziu àquele abismo entre eles, o desejo pulsando como uma veia exposta, prometendo uma união que poderia apagar a dor. Mas Nix cerrou os dentes, o gosto de sangue em sua boca, ancorando-a à realidade. Desejo não é lealdade, Kael. É fraqueza que você me ensinou a odiar. Ela empurrou-o com o ombro, o contato enviando uma faísca elétrica que os fez ambos tremerem. Mas recuou, posicionando-se sobre os filhotes como uma barreira viva. A matilha rosnou em uníssono, avançando devagar, mas Thorne se ergueu então, cambaleando das rochas, com um uivo de dor que rasgou o ar, o sangue escorrendo de seu flanco em riachos vermelhos que manchavam a terra seca. Seus olhos amarelos flamejaram com determinação, o corpo maciço se jogando contra os sentinelas mais próximos em um emaranhado de garras e presas, abrindo uma brecha no cerco. "Corra, Nix!" rugiu ele, a voz grave cortada pela agonia, mas carregada de uma emoção crua que a atingiu como uma garra no peito. Não posse como Kyle, mas uma parceria forjada no sangue, um laço que aquecia o vazio dela. Kyle girou, a fúria explodindo em um rugido que sacudiu as pedras, colidindo com Thorne em uma explosão de força bruta. Os corpos se chocando com um impacto que ecoou como trovão. Nix não hesitou. Cutucou os filhotes com o focinho, guiando-os para uma fenda nas rochas que levava a um desfiladeiro estreito. O instinto maternal impulsionando suas patas, apesar do latejar das feridas. O desfiladeiro os engoliu como uma garganta faminta. Paredes íngremes de pedra cinzenta fechando-se ao redor. O eco dos uivos da matilha diminuindo à medida que corriam. Riven tropeçava, o corpinho exausto, mas Nix o carregava nas costas, o peso dele um bálsamo em meio ao pavor que a consumia. Atrás, o som de luta se intensificava, rosnados e estalos de ossos, o cheiro metálico de sangue fresco carregado pelo vento quente que soprava pela fenda. "Thorne", murmurou ela para si mesma, o coração se apertando em um nó de culpa e anseio, lembrando o roçar de seu flanco na ravina, o calor sutil que prometia algo além da sobrevivência. Mas o desfiladeiro se abriu em uma encosta arborizada, o sol poente tingindo as folhas de vermelho, e Nix parou, ofegante, os filhotes se aninhando ao seu redor em um emaranhado de pelagens trêmulas. O silêncio que se seguiu foi pior que os uivos. Um vazio que a engolia, quebrado apenas pelo ribombar distante de patas. Kael emergiu sozinho da fenda, o corpo marcado por novas cicatrizes, o peito arfando com exaustão e fúria, os olhos fixos nela como se pudesse devorá-la à distância. Thorne jazia caído lá atrás, vivo ou morto. Ela não sabia. Mas o cheiro de traição pairava no ar como fumaça. "Você o matou", rosnou Nix, a voz saindo afiada como presas, posicionando-se novamente à frente dos filhotes, o corpo latejando, mas imóvel. Kael parou, o vento agitando sua pelagem prateada e, por um instante, o desejo em seu olhar vacilou, substituído por uma dor crua que a surpreendeu. "Ele escolheu você, Ômega, como você me escolheu para trair." Avançou devagar, o cheiro dele chegando primeiro, uma mistura de sangue e anseio que a fez tremer, mas parou a metros dela, as patas cravadas na terra como raízes. "Vá, leve seus filhotes para as matilhas neutras, mas saiba que meu cheiro te marca para sempre. Nenhum alfa te tocará sem sentir minha reivindicação." As palavras a atingiram como garras no peito, uma rejeição final que doía mais que qualquer ferida física, o desejo entre eles se transformando em cinzas frias. Nix hesitou, o instinto gritando para correr para ele, para se curvar e apagar a dor com o calor de sua união. Mas o choramingo de Riven a ancorou. Ela virou as costas devagar, guiando os filhotes para a floresta densa, o sol se pondo atrás como uma ferida aberta no céu. Kael não a seguiu.
Seu uivo solitário ecoou uma vez, um lamento primal de perda que rasgou o crepúsculo, perseguindo-a como uma sombra eterna. Eles escaparam para as montanhas neutras, onde uma matilha distante os acolheu como errantes, mas Nyx carregava as cicatrizes, o fantasma do toque de Kael no ventre, a ausência de Thorne no flanco e o peso de escolhas que salvaram vidas, mas destruíram a dela. Sob a lua crescente, ela uivou baixinho para os filhotes adormecidos, um som de vitória amarga que ecoava no vazio, deixando apenas o silêncio da alma partida para responder.